Então, bom dia a todos, colegas, amigos. Como diz nossa coordenadora Alba Sena, com muita alegria, vamos dar início às comemorações do 20º Encontro Teórico Clínico de Psicanálise com Adolescentes. Olha, eu queria muito agradecer. Isso é me emocionar, é porque são 20 anos, é para emocionar mesmo. Por ter sido escolhida para coordenar essa mesa, que comemora o 20º Encontro. Como tudo no grupo, foi por votação. Então, é um grupo que vota, é um grupo que aceita ou não, e aceito sim. Tá? Então, poderia ser qualquer uma de nós do grupo que estivesse a coordenar aqui. Mas eu quero pegar o nós, pronome. De tantos, escutamos muito da nossa coordenadora uma coisa que eu acho primordial na vida: menos eu e mais nós. Eu vou repetir: menos eu e mais nós. É uma frase que marca, é uma característica da Alba, né? Trabalhar com a Alba nos enriquece de sobremaneira. Além da transmissão da psicanálise que ela faz com excelência, vamos a cada sexta-feira aprendendo a trabalhar com o coletivo e a exercer, na sua maneira mais ampla, a democracia, porque é assim que esse grupo trabalha. Bem, eu queria fazer uma coisa bem simbólica. Nós somos 30 mulheres, eu botei entre parênteses, agora tem o Benilto João, mas eu botei assim, não sei onde, não sabemos onde estão os homens, né? Claro que tem o Leandro, tem o Flávio, o Benilto João, mas os psicanalistas homens, né, Celso? Não sabemos por onde andam. Bom, enfim, isso pode ter sido até uma outra conferência, né? Então é o seguinte, nós temos voz, porque a Alba nos dá voz e porque temos voz. Mas nós temos rosto. Então eu queria homenagear todo o grupo. Então vou fazer uma chamada. Eu queria que cada uma se levantasse e dissesse presente. Sim, nós somos 30 mulheres. Não? Alba Maria de Carvalho Sena. Assim que eu não falo o sobrenome, porque o do Celso eu já tive que ficar decorando. Adriana Borba. Ana Cláudia Abrantes. Andréia Curti. Ângela Glória Tavares Lima. Ângela Rabelo, sempre presente. Carolina Amado. Clara Bar. Cláudia Gindre. Eliane Lemos. Inês Peixoto. Karen Tannhauser. Menina que veio de longe, Larissa Leão. Laura Fagundes. Luciana Gageiro Curtinho. Santos Guilhom de Albuquerque. Márcia Correia de Sá Benevides. Presente! Presente! Aí, Márcia! Aí! Márcia Gemac Silva Costa. Márcia Rocha da Silva Gama. Beatriz Fernandes, nossa tisoca. Maria Cristina Reis.
Maria da Graça Pereira das Neves. Maria do Carmo Blanco. Neísa. Regina Célie Bastos Lima. Monteiro de Castro. Leia Dorfman. Alice do Espírito Santo. Araújo. Eu fiquei pensando nisso ontem à noite, porque quando a gente lê sempre Ângela Rabelo presente, e nós somos 30, né? O tempo inteiro, falando, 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 mas temos rosto, né? Temos uma face também, né? Bom, agora a Alba, dentro do nosso roteiro, a Alba dirá algumas palavras, e depois a Cláudia Gindre vai falar em nome do Seminário Teórico Clínico de Psicanálise com Crianças e Adolescentes e a Neurose Infantil no Adulto, essa que a gente carrega concorrente. Alba Maria. Amigos e amigas, bom dia. Bom, eu nunca sentei aqui nessa mesa. É a primeira vez que eu sento aqui. Bom, é mesmo, é a primeira vez que eu sento aqui. Bem, amigos e amigas, bom dia. Como eu estava dizendo, eu nunca sentei aqui nessa mesa e é um prazer enorme estar aqui, mas enfim, não é muito o meu lugar, tá? Não é muito o meu lugar. E vocês desculpem o tropeço, porque eu ainda estou um pouco impactada com 20 anos. 20 anos para mim é muita coisa, entende? Não parece que nós estamos aqui há 20 anos organizando esses encontros com tanto prazer e com tanta alegria, não é? E cada vez vem mais amigos, cada vez vem mais amigos, né? E ficam os amigos e vêm os palestrantes. Isso é uma felicidade. Bom, então eu vou tentar falar sem tropeçar, mas se tropeçar, vou tropeçar. Pronto, não é? Bom dia, então. Alegria é o sentimento marcante dos encontros de psicanálise com crianças e adolescentes e a neurose infantil no adulto. E é com este sentimento que iniciamos o 20º encontro. Saudamos o grande dia que tu hoje comemoras, seja a casa onde moras, a morada da alegria, o refúgio da aventura, feliz aniversário. Canção Feliz Aniversário do Villa-Lobos. Bom, se eu não tivesse, não fosse desafinada, eu ia cantar, mas não vale a pena esse sacrifício. Não vale a pena esse sacrifício. Os encontros são organizados pelos participantes do Seminário Teórico Clínico de Psicanálise com Crianças e Adolescentes e a Neurose Infantil no Adulto. A Graça já facilitou, então ela já falou. Então, mas eu gostaria de repetir, tá? Para ficar marcado, porque é isso que nós fazemos. Ana Cláudia Brandes, Ana Tereza Molter, Andréia Curti, Anja Glória Tajoares Lima, Carolina Amado, Clara Bar, Cláudia Gindre, Eliane Lemos, Inês Peixoto, Karen Tannhauser, Larisa Leão, Laura Fagundes, Luciana Guilhom, Márcia Benevides, Márcia Gemac, Márcia Gomes, Maria Beatriz Fernandes, Maria Cristina Redes, Maria da Graça Pereira das Neves, Maria do Carmo Blanco, Regina Cortês, Ruth Monteiro de Castro, Sônia Leia Dorfman, Vera Lúcia Araújo, Alba Sena e ainda Ângela Rabelo, sempre presente, Luciana Gageiro Coutinho, Neísa Prochê, Regina Célie Bastos Lima, representante do grupo dos primórdios da vida psíquica. 20 anos depois, estamos aqui para agradecer e reverenciar a todas e a todos que durante esses anos mantiveram vivo e sustentaram o sonho e a realização desses 20 anos de encontro. Agradecer aos palestrantes, coordenadores das mesas, aos colegas que apresentaram seus trabalhos e aos que estiveram conosco, refletindo e trocando ideias sobre a psicanálise e a vida. E também a todas as comissões do Círculo que estão envolvidas nesse projeto. Há muito que agradecer.
não podíamos deixar de fazer um agradecimento especial aos nossos amigos funcionários que nos dão o suporte necessário para que tudo isso aconteça. Freud, na Conferência 25 sobre Ansiedade, em conferências introdutórias sobre a psicanálise, diz que as primeiras fobias são provocadas pela escuridão e pela solidão. A primeira frequentemente persiste por toda a vida e ambas estão envolvidas quando a criança sente a ausência de quem cuida dela, ou seja, a mãe. Freud conta então a história de que um dia estava numa casa e num aposento ao lado dele, ouviu uma criança com medo do escuro dizer alto: fala comigo, titia, estou com medo. Mas por quê? Diz a tia. Do que adianta? Tu nem estás me vendo. A criança respondeu: se alguém fala, fica mais claro. Aqui está o Fordade Freud, para dizer que precisamos do outro. Pois é, fica mais claro. Para nós analistas também fica mais claro quando conversamos e trocamos experiências e angústias do não saber. Fica mais claro ainda quando encontramos o olhar acolhedor e a escuta atenta de nossos colegas e parceiros na travessia deste ofício, às vezes doloroso, que é ser psicanalista. Por isso, é preciso fazer encontros, festejar, estarmos juntos, celebrar a amizade, a vida, que nem sempre é boa e bonita quanto desejamos, como este momento em que vivemos, que tantos morrem por insanidade e ódio de alguns que detêm um poder. Mas vamos voltar aqui ao nosso encontro, a esse momento, a esse instante de vida. Reafirmamos que a organização deles tem sido, desde o começo, há 20 anos atrás, uma reafirmação da possibilidade de sonhar e sonhar no coletivo. As ideias foram partilhadas e construídas, coletiva e afetivamente. Quanto mais pensamos no indivíduo, sonhamos com o amor e o ideal comunitário, Contardo Caligaris. Para nós, o coletivo é o principal e não o individual. Trazemos para o coletivo a singularidade, que é aquilo que cada um pode apresentar de si, e isso fica representado no coletivo. Parodiando Cícero Dias, a gente vai, volta, faz pesquisas e mudanças, mas sempre redescobre a força das raízes e da infância. E nós, a força do trabalho coletivo, como a escrita deste livro, feita em 52 mãos. Nele, contamos um pouco da nossa história nesses 20 anos de encontros. Após as palestras de Beatriz Corsino, nossa mais recente amiga, e Celso Guttfriend, nosso antigo e sempre jovem amigo. Gostaríamos de oferecer aos que estão presentes um exemplar deste livro. E para os que estão online, se assim desejarem, basta comunicar a uma das organizadoras ou diretamente ao círculo. Ressaltamos que um capítulo deste livro é dedicado a homenagear aos que já partiram, nos deixando saudades, mas também deixaram como legado os seus ensinamentos. Em seguida, passaremos ao salão de festas para almoçarmos e bailarmos as conquistas partilhadas. Por tudo e por tanto, mais uma vez e sempre, como já dissemos acima, agradecemos a todos os amigos que estiveram e estarão conosco, partilhando e mantendo vivo o nosso sonho para o futuro. Estes encontros são feitos por todos nós, para todos nós. Nós, os organizadores, apenas os tornamos possíveis. Relembramos as nossas palavras-chave significantes dos nossos encontros. Sonhos, acredite neles. Lenin, sonho, via régia para inconsciente. Freud, psicanalistas, escritores, poetas, pacientes. Alegria, o sentimento que nos une. Girassóis, diz a lenda que os girassóis se voltam uns para os outros quando precisam de luz e de força para sobreviverem. Os girassóis têm o dom de auroras, Manuel de Barros. Podemos dizer que cada uma de nós é porque nós somos. É assim que a gente vive nesse seminário. Ninguém vive sem registrar a sua história. Bartolomeu Campos de Queiroz. E também de Bartolomeu. Não sei se vi, se ouvi ou se morei lá. Quem conta um conto, aumenta um ponto. Contem agora a sua história. Nós, da coordenação, com nossos corações, agradecemos a todos. E até daqui a pouco para o grande abraço.
Agora é a Cláudia Gendre, que vai falar em nome do grupo. Bom dia. Uma enorme responsabilidade e também uma alegria, né? Fazer parte nesse momento do Menos Eu e Mais Nós, num texto que, na verdade, é também uma produção coletiva, como tudo que nós fazemos aqui. Estamos aqui em nome do nosso grupo, o Seminário Teórico Clínico de Psicanálise com Crianças e Adolescentes e a Neurose Infantil no Adulto, coordenado pela psicanalista Alba Sena e na companhia de Luciana Gageiro, nossa parceira, e Regina Selle, representando os primórdios da vida psíquica, grupo criado pela nossa sempre querida Ângela Rabelo, todas sempre presentes em todo o percurso. Chegarmos ao 20º encontro é uma imensa alegria, esse que surgiu de um sonho, desejo de criar no círculo um espaço de conversa e troca sobre o trabalho analítico com crianças e adolescentes. E bem, aqui estamos 20 anos depois. Lembramos Adélia Prado. Minha mãe achava estudo a coisa mais fina do mundo. A coisa mais fina do mundo é o sentimento. Aquele dia de noite, o pai fazendo serão, ela falou comigo. Coitado, até essa hora no serviço pesado. Arrumou pão e café, deixou tacho no fogo com água quente. Não me falou em amor, essa palavra de luxo. Vivemos num país onde sentimento ainda é uma palavra de luxo. Para poucos, mesmo diante de tantas dificuldades impostas pelo inquestionável, obrigada, escolhemos fazer da palavra sentimento um artigo de primeira necessidade. Segundo as palavras de Niceias em 2016, nosso 13º encontro, o que poderia ser apenas um grupo de fadinhas, tinha uma outra face, a do trabalho absolutamente disruptivo junto às crianças, aos adolescentes e ao infantil no adulto. Falar sobre o nosso 20º encontro é falar sobre a capacidade de um grupo que há tanto tempo segue junto, compartilhando histórias e ideias em prol de um projeto coletivo, no qual a palavra e o afeto circulam de forma fértil e produtiva. Esses e outros princípios são pilares muito bem sustentados, ancorados na força produzida no encontro, na união e na potência que nos resgata ao plano do sentimento. Realizamos nosso ofício com vistas aos princípios da justiça entre todos, do respeito às diferenças e do profundo respeito às infâncias desse país. Formamos uma rede de apoio, presença amiga, forte e muito solidária. Sonho que se sonha só é só um sonho que se sonha só. Mas sonho que se sonha junto é realidade. Raul Seixas. Ninguém como os poetas conseguiria expressar a força da nossa união. Sonhos, acredite neles, nós acreditamos. É preciso uma vila para cuidar de uma criança. Esse é um provérbio que muito nos inspira. Ele nos faz pensar sobre a importância de uma rede de cuidado na constituição dos sujeitos, que também nos remete à incidência das questões sociais e políticas de nosso tempo sobre as crianças e sobre quem delas se ocupa. Também pensamos que fomentar essa rede de intercâmbios teórico-clínicos e de afetos dentro do círculo pode repercutir no modo como conduzimos as análises daqueles que nos confiam o seu infantil. 20 anos depois, e como estamos hoje? É preciso pensar na pluralidade da clínica psicanalítica que se apresenta, tendo em vista a singularidade de quem nos procura. Fundamental refletir sobre o universo de curiosidades e experimentações das crianças e adolescentes da atualidade e do uso de todas as formas de comunicação para o bem ou para o mal, sem esquecermos que, ao chegarem aos nossos consultórios, eles estão, de alguma forma, sofrendo.
E se estão angustiados com suas dores e impossibilitados de viverem plenamente, cabe a nós, psicanalistas, e ao nosso espaço de escuta, acompanhar a diversidade das situações que se impõem aos jovens do século XXI. Não são poucas, né? A palavra do analista que acolhe e conforta o paciente também pode acolher e confortar a família que o acompanha, para que essa rede de ajuda se fortaleça. Assim como nas nossas oficinas de sextas, quando uma de nós precisa de orientação, recebemos esse acolhimento, promovendo assim possibilidades de pensamentos e reflexões, tanto para quem busca ajuda, quanto para quem oferta a escuta. Compartilhar conhecimento com alegria e prazer é uma das nossas virtudes. Nesse momento em que estamos vivendo, assombrados pelo ódio, pelas guerras, pela brutalidade, é uma grande alegria, uma revitalização pelo amor e pelo brincar, a comemoração do 20º encontro. Lembrando Pablo Neruda, a criança que não brinca não é criança. O homem que não brinca perdeu para sempre a criança que nele morava. E vai lhe fazer falta. Então, vamos comemorar. Bom, agora nós vamos aos nossos palestrantes. Vou apresentá-los. Beatriz Corsino, psicóloga, professora da UF, pesquisadora do NIAGE da UFRJ. Depois eu digo a conferência dela, porque chegaram aqui a um acordo, quem vai começar é o Celso, tá? Não foi, Beatriz? Celso, me corrija, tá? Celso Gutfreund. Eu falei para ele que Lacan ia adorar. Good friend, bom amigo, né? Né, João? Então vamos lá. Celso é psiquiatra, psicanalista e escritor. A conferência dele é. Peraí, Celso, que está aqui. 1909 a 2003. 2003. Uma criança brincante entre duas crianças. Então, agora vamos ao Celso, depois eu digo qual é a conferência da. Obrigado, Graça. Bom dia a todos. O que eu vou falar agora, vocês acabaram de ouvir, porque eu estou com as folhas da Alba e da Cláudia, tem um pouco de cada um, mas eu acho que com um pouco de imaginação eu consigo falar a minha fala, né? Bom, eu queria começar agradecendo, né, pelo convite de estar aqui novamente, né? Para mim é uma alegria e uma honra, né? Foi citado aqui o Raul Seixas, né? E o Raul Seixas teve um grande letrista chamado Paulo Coelho, né? Que foi um grande letrista em um dos seus livros maravilhosos de autoajuda e tal, que eu li todos. O Paulo Coelho dizia assim, num determinado momento, acho que era no Alquimista, ou Sentei na Calçada, numa pedra e chorei, ele dizia assim: quando nos convidam uma vez, ok, isso é fácil. Agora, a segunda ainda vai, mas a terceira é porque alguma coisa realmente aconteceu, né? Então, inspirado aqui no Paulo Coelho, eu me sinto dessa forma. O que que eu posso dizer para vocês, assim? Para mim, quando eu agradeço todo o círculo, né? Mas agradeço em especial a Alba Sena, com quem eu tenho aí uma história de muitos anos. Eu até ia ler um texto sobre isso, mas não vou ler, porque não vou conseguir ler esse texto, então vou contar, porque eu acho que tem mais ou menos uns 7, 8 anos eu mandei uma mensagem sob a forma de crônica para Alba, dizendo: Ah, Alba, chega disso aí, tu não quer ser minha mãe? Tô meio sem mãe nesse momento e tal, e ela: quero ser. Tô vendo a Flavinha ali se roendo de ciúmes, não é? Isso acabou de pronto. E o que, como tudo na vida, né, na nossa vida psicológica, né? E aí, Diana, tudo bom? Minha querida amiga de tantos tempos, outras histórias. E aí eu tava ali com a Alba, ela aceitou e foi um negócio maravilhoso, né? Que aconteceu, mas somos seres psicológicos, isso dá um certo ar de nepotismo, né? De estar aqui, o que só aumenta a responsabilidade, né?
tentei me puxar, né, para, enfim, transcender esse nepotismo, né, que de fato aconteceu porque já estou devidamente adotado. É, tem uma história que eu queria contar para vocês, porque essa altura na vida, né, vida é uma maré, né, a gente vai passando por um momento assim, um momento assado e tal, tem tempo de treva, tem tempo de luz, mais treva do que luz, não sei se estou sendo muito sombrio de dizer isso. Eu sei que eu estava num momento de treva quando ela me chamou aqui, e acho que ela me chamou por isso, ela disse, ah, eu vou te chamar lá no círculo, a ver se tu te alegra um pouco e tal. E eu estava num restaurante ali, tipo, cheguei na sexta, estava ali jantando sozinho com as minhas trevas, com os meus demônios, que a gente tem isso, né? Ontem no avião a gente encontrou um político, estava com a Carol, e aí ele estava lendo psicanálise, a gente se reconheceu, começamos a conversar, e eu disse, ah, tu não vai fazer clínica? Ele, não, clínica eu não pretendo fazer porque eu não tenho sofrimento. Fiquei muito emocionado de conhecer uma pessoa sem sofrimento, não é? E bom, eu estava nesse momento de sofrimento e de repente eu estava no restaurante e me cutucam assim, né? E eu digo, pô, quem me cutuca? Quem é que me conhece aqui no Rio de Janeiro, né? E era a Ângela Rabelo, jantando com a sua família, e ela nem pensava se jantar sozinho, a gente acabou jantando juntos, né? E foi uma noite para mim inesquecível, ela se tornou eterna para mim naquele momento, como eu sei que ela é eterna para vocês. Então, eu não estou desde esses 20 anos, mas eu cheguei, eu acho que pelo nono ou décimo ano. Infelizmente, isso acontece na minha vida, eu não chego no começo, eu chego pela metade. O que é um problema, porque na vida dos meus pais biológicos aconteceu a mesma coisa. Eu queria ter chegado lá no comecinho, mas não cheguei, já tinha uma vida, já tinha um negócio, esse sofrimento que vai até hoje, né? Então, eu apenas preparei assim uma peça de teatro aonde eu tento interpretar todos os papéis e abarcar mais de 100 anos da vida psicológica de uma criança, lá de 1909, na época do pequeno Hans, até uma de 2023. Juntar tudo isso é muito pretensioso, eu sei que é, mas eu tinha que transcender esse nepotismo e vamos ver o que que vai acontecer. Bom dia. Bom dia, quem é você? Sou uma criança de 1909. E você? Uma criança de 2023. Se somos crianças, por que estamos dando bom dia? Não somos obedientes. Somos crianças. É impossível nos educar. Tu concorda, Xixi? Concordo, Cocô. São pulsões indomáveis. Agora sim, senti confiança. Posso me queixar para você? Você vai me ouvir? Claro que sim. Criança, ouve criança. Então lá vai. Quer dizer, lá vou eu. 19 séculos já se passaram e quase ninguém me ouviu. Esse tal de Sigmund talvez tenha sido uma exceção, mas vejam, o chamam de louco e depravado porque me ouviram. Ok, eu vou tentar que me ouçam. Que me ouças. Eu sou uma criança, por isso eu posso me iludir. Presta atenção. Estamos em 1909 e ainda não sou reconhecido. Não falo das minhas necessidades, de eu ser um ser único, mas do que eu sou propriamente. Imagina você ser olhado pelo que não é? Ser um artista e ser tratado como cientista? Ser um cientista e tratado como um artista, ser uma janela e tratado como uma porta, ser um telhado e ser tratado como uma janela. Um xixi tratado como um cocô? Isso mesmo. Venho sendo tratada como um adulto em miniatura, mas só no que interessa para eles. Ignoram a minha sexualidade, a minha escatologia. Esse meu interesse por xixi e cocô, por exemplo, e até mesmo o meu sexo. Adorei quando falei xixi e você respondeu cocô. Ok, há exceções. Entre alguns adultos, artistas especialmente, ou os contadores de história. Lembro aqui de Charles Perrault, dos irmãos Grimm, e melhor ainda, de Rabelais, você não vai acreditar, foi aquele que disse que eu, criança, imaginava ter nascido como um cocô que sai de uma bunda. Mas isso é maravilhoso. Isso mesmo, esse me representa. No mais, sempre me enxergaram como um ser puro e eu não sou. Inocente e eu não sou.
desprovido de impulsos odiosos, raivosos, no mínimo ambivalentes. Esse não sou eu. Um ser que não pensa por si, que não sente por si, que não pergunta. Eu pergunto, desde que me conheço por gente, quero saber quem me fez, quero saber de onde vim, quero saber qual é a minha origem. Obrigado, Sigmund, por ouvir as minhas perguntas, tentar me ver como eu sou e estimular a minha curiosidade, pelo menos tentando me responder. E compreender minhas fobias, minhas ansiedades, minhas obsessões, minhas histerias, não como uma desobediência, mas como uma história torta, inibida, contada às avessas, porque não pode ser contada simplesmente, diretamente, metaforicamente. Eu quero que me ouçam, eu quero que me desejem, eu quero que me contem a verdade. Você ainda está me ouvindo? Sim? Ok. Tem outro detalhe importante. Meu irmão nascerá em 1914 e me contará que nossos pais, eles são, como é que eu posso pronunciar isso? Narcisistas. Isso mesmo. E eles vão esperar de mim e de nós tudo o que desejaram para si. Não vão nos amar como somos. E quando não nos amam como a gente é, isso não é amor. Parece que Sigmund também contou esse segredo para ele. Enfim, a gente nasce para não ser visto no que é, não ser ouvido no que deseja, no que pergunta, para não ser amado, fora dos anúncios comerciais. Logo, não vem sendo fácil para mim em 1909. Você me ouviu? Sim, eu ouvi. Mas agora, você pode me ouvir? Claro, aprendi contigo. Crianças aprendem com crianças. E crianças ouvem crianças. Ok, lá vou eu então. Não pensa que está mais fácil em 2023. Até para mim foi difícil te ouvir. Eu estava na fase 4 do Game of Thrones e só outra criança para me tirar daqui. Você pode não acreditar, mas mais de 100 anos depois, a confusão continua. Continuam nos achando puros, inocentes, desprovidos de sexualidade e pouca gente responde às nossas perguntas. Até me deu vontade de conhecer esse Rabelais. Vou esperar aprender a ler. Tem quem pense, imagina você, que somos átomos, biologia, desprovida de subjetividade, seres que não dependem dos contextos, das interações. Ainda tem quem acha que existimos sozinhos e, no fundo, continua a mesma merda. Não nos contam a verdade. Nos impingem cegonhas, papais noéis, coelhinhos da Páscoa, é o escambau. De certa forma, piorou até a criança de 1909. O tal do narcisismo aumentou. Os mais ricos criam jornadas terríveis de atividades para nós. Usavam as crianças para limpar chaminés? Sim. Seus braços menores cabiam nos espaços exíguos das chaminés. O que é exíguo? Apertado. Pois hoje, crianças de 1909... usam as crianças para vender cebolas nas esquinas e panos nos bares. Nas esquinas? Onde passam os cavalos? É de chorar, sem nem precisar de cebola. Sim, mas hoje há poucos cavalos. Só os dos carroceiros. Hoje passam mesmo automóveis que poluem o ar que respiramos. Entendi. A mesma merda e até pior. Estou até aliviado de ser do século XX. Mas vocês continuam brincando? Ah, claro que sim. Temos menos tempo, por causa do trabalho preparatório para a performance dos mais ricos e do concreto dos mais pobres. Que tragédia desaba sobre vocês. Sim, mas há hoje quem nos defende. Com estudos, práticas, estatutos, ações afirmativas. E lute pelo nosso direito ao tempo, pelo nosso direito à infância, pelo nosso direito à presença. Que lute a favor da escuta. Que lindo isso. Quem são? Ah, é muita gente. Uma verdadeira matriz de apoio que inclui até mesmo os psicanalistas da infância. Discípulos daquele Freud? Esses mesmo. Mas não só. Depois do Freud veio Ana, Melanie, Donald. Uma turma muito boa. Acredita que eu hoje, em 2023, frequento um deles. Dizem que é para ouvir interpretações, mas eu acho que eu vou lá só para poder fazer cocô em paz.
e para poder brincar. Ele regula o tempo das telas, no resto do tempo a gente monta Lego. Ele defende o tempo na minha casa. Ele acha um lugar para os meus pais. Às vezes eu me entendi um pouco, mas ele insiste e diz que é bom, que faz parte. Lego? O que que é Lego? A Lego é um brinquedo não mecânico e não tecnológico. Posso brincar contigo? Pode. De Lego? Sim. O que que você está montando, criança de 1909? Olha bem, criança de 2023. Esse verde com esse azul formam uma bunda de verdade. Dela sai o marrom, que é, já sei, é o cocô de verdade. Sim, estamos nascendo, dizia Rabelais. Em 1909 e em 2023. Puxa, estamos nascendo? Sim, você pode até chorar se quiser. Mas que hospital estranho é esse? Não é hospital. É o Círculo Psicanalítico do Rio de Janeiro. Uma dessas casas que nos estudam, que nos escutam, que nos reconhecem, que nos desejam. Mas deve ser uma casa passageira. Passageira? Acaba de completar 20 anos. 20 anos? Isso é 4 vezes a minha idade, Xixi. A minha também, Cocô. Eles já não são meio velhos? Pois é. 20 anos é tempo à beça, não é? As crianças voltam a brincar e cai o pano. Maravilha. Muito obrigada, Celso. Maravilha. Bom, agora, Beatriz Corsino. A Beatriz vai falar a respeito das infâncias brasileiras, questões e desafios contemporâneos. Beatriz, a palavra é sua. Muito obrigada. Bom dia. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer a Luciana Gageiro, a Alba Sena, pelo convite, em nome da comissão organizadora aqui do evento. Agradecer também essa mesa, né, as palavras do Celso, da Graça. Fica até difícil, né, falar depois dessa fala dele tão inspiradora, né? É, e quando conversava com a Luciana e com a Alba sobre o evento, né, de forma separada, mas as duas falaram muito do seu encontro muito afetivo, né, daqui, de estar comemorativo, de ter permeado de muito afeto. E estou vendo isso, né, como é bom, né, a gente estar em um ambiente permeado pelo afeto, como também já foi falado, né. E aí eu lembrei, né, eu estava lendo um texto do Antônio Bispo dos Santos, quilombola, nascido no Piauí, que é o primeiro da família a ser alfabetizado. E aí tem um trecho que ele fala sobre compartilhar, né? Que aí eu pensei trazer aqui para vocês. Ele fala assim, que compartilhar não é a mesma coisa que trocar, porque a troca significa um objeto por outro objeto, enquanto no compartilhamento temos uma ação por outra ação, um gesto por outro gesto, um afeto por outro afeto. E afetos não se trocam, se compartilham. Quando eu me relaciono com afeto, com alguém, recebo uma recíproca desse afeto, o afeto vai e vem, e o compartilhamento é uma coisa que rende, né? Então, espero que essa manhã renda aí muitos afetos, né? Que a gente possa, né, compartilhar nossas experiências e... Enfim, trouxe aqui um pouquinho da minha experiência, né? Um prazer estar aqui no... Hoje em dia eu estou morando em Campos dos Goytacazes, mas eu nasci aqui no Maitá, minha mãe, meu avô, toda a minha família daqui. Então, passei muitas vezes por essas ruas, né? E tive a trajetória na FRJ, onde conheci a Luciana, né? No Unipiac. E passei para o concurso na UF de Campos. Então, desde 2014, estou dando aula lá. E o meu interesse pela infância surge, né? A partir também de um projeto social que eu desenvolvi, que eu trabalhei, quando eu ainda estava na escola, no ensino médio. A minha escola tinha uma favela próxima, uma escola particular aqui do Rio, e que muitas crianças não aprendiam a ler nem a escrever, né? E a gente era um grupo de estudantes que a gente começou a conversar com uma professora do ensino fundamental, que dava aula para a nossa escola e nessa outra. E ela trouxe essas demandas. Nossa, a gente precisava fazer alguma coisa. As crianças lá têm 9, 10 anos e não sabem ler nem escrever. O que que a gente faz? Então, a gente criou um grupo pensando nessas, né, questões do reforço escolar, de como a gente poderia ajudar as crianças e aprender com elas.
né? E aí foi a primeira vez que eu me vi nesse lugar de educadora, né? E que a gente pôde ali trocar e estar experimentando esse lugar, né? De educar alguém, né? Os desafios que isso envolve, né? E também de pensar uma educação que não fosse igual à educação da escola, né? Que fosse uma educação libertadora. E aí também Paulo Freire foi uma inspiração à época e ainda é, né? E aí nessa experiência lá na escola, né? As crianças narravam, né? Desenhavam as suas realidades, dos conflitos, dos tiroteios, né? Dos parentes que morriam envolvidos com tráfico, a experiência deles com armas, né? As brincadeiras muito violentas. E aí, assim, é uma diferença tão pequena de idade, né, que nós tínhamos, cerca de 5 anos, 6 anos de diferença, e com trajetórias tão distintas de vida, né? Então, a partir dessa experiência, eu comecei a pensar, junto com os meus colegas, né, nessas condições de injustiça e opressão que grande parte da população do Rio de Janeiro está submetida, não só do Rio, do país, né? E essa inquietação, né, de como que a gente pode morar na mesma cidade e compartilhar realidades tão distintas, né? Se fisicamente uma distância é tão pequena, né, entre um espaço e outro, como que socialmente esse espaço se alarga, fazendo com que essas realidades mal se encontrem, né? Ou então, quando se encontram, é sempre pela via do medo, né, do conflito, da tensão, né? Então, como que a gente pode viver numa cidade, né, tão fragmentada, tão que essa diferença, essa desigualdade se coloca o tempo todo, né? Então a gente pensava à época, né, como é que pessoas podem viver em situações tão precárias, né, falta de saneamento básico, né, coisas básicas mesmo, né? Questões do planos para o futuro, né, que a gente sempre falava, e elas sempre diziam, não sei se eu vou sobreviver hoje, tia, né, e aquilo dava uma agonia, que a gente estava na época de estudar para o vestibular e começar a pensar, né, em fazer uma faculdade, né. Então eu trouxe essa situação pessoal um pouco, né, porque eu tenho um pouquinho mais de 20 anos, né? E aí eu fiquei pensando, né, nessa trajetória. O que que mudou, né, desses 20 anos para cá, dessas infâncias? Será que mudou alguma coisa? Nos últimos anos, né, com a crise econômica, política, sanitária, né, e de tantas dificuldades que a gente viveu nos últimos anos. Então, para falar, né, dessas infâncias brasileiras, né, até depois eu dei esse título e falei, gente, é um título tão amplo, né? Tão difícil, né? Porque as infâncias brasileiras envolvem diferentes possibilidades de ser criança num país tão plural, diverso, desigual como o nosso. E que também é um país que é marcado aí pela essa história de colonização e de extermínio dos povos indígenas e negros, que ainda repercute até hoje, né? A gente teve semana passada, na Maré, né? Toda a operação policial lá, com fortes tiroteios, crianças sem estar na escola, né? Então, se no final do século XIX, né, havia essa preocupação com a infância ganha essa atenção pública, né, da gente pensar uma psicologia infantil, da gente tentar reduzir aí a mortalidade infantil, né, todo o movimento higienista que foi criado. E como que essas teorias chegaram ao Brasil também de uma forma impositiva e trazendo junto a elas um padrão de infância, né? Um padrão normativo de infância que a gente espera um dia alcançar, né? E que a gente está sempre ali, algum dia a gente vai chegar nessa infância que parece que a nossa realidade não se encaixa nessa expectativa, né? Dentro desse sentido, os modos próprios de pensar, agir, de ser das crianças nas diferentes culturas foram silenciados por estudos predominantemente centrados numa concepção única e universal, né? Esse conhecimento eurocêntrico foi imposto pelo esse mundo capitalista num processo de colonização e apontado aí como a única racionalidade válida, o que produziu a desvalorização dos modos de viver, das práticas sociais e dos conhecimentos dos povos da América Latina. A infância das camadas populares
foi retratada pela psicologia, pelas teorias da carência ou da deficiência cultural, que desqualificavam as suas especificidades da sua experiência de vida. Principalmente ali no auge dos anos 70, né, as crianças moradoras das favelas e das periferias eram avaliadas de acordo com campos de valores, crenças, normas, hábitos e habilidades das classes dominantes, desconsiderando tomando como critério, né, e parâmetros de avaliação os valores das classes dominantes, né? Então, em geral, essas teorias indicavam, né, que as crianças cresciam numa família e numa cultura que impediam o seu desenvolvimento e que isso gerava as dificuldades intelectuais e cognitivas. As desigualdades sempre vistas como falta, como defasagem, né, em que a gente deveria dar uma educação compensatória. Então, nessa forma, a gente foi colecionando aí visões preconceituosas sobre as crianças, sobre aquilo que elas não sabem, aquilo que elas não conhecem, ou que deveriam conhecer, ignorando seus saberes, as suas capacidades, as suas habilidades. Atualmente, a gente tem pensado, né, uma perspectiva descolonial ou decolonial, né, a partir de um outro olhar para essa infância, a partir de uma teoria que faça sentido com as nossas infâncias brasileiras e da América Latina, né? Para que Hanno, a colonialidade se funda na imposição de uma classificação étnica e racial da população mundial e opera nas dimensões materiais e subjetivas das existências cotidianas e das sociedades. A colonialidade permanece presente na forma opressora, violenta e discriminatória como a nossa sociedade lida com as crianças e com as comunidades tradicionais, de favela, de periferia, né? Desqualificando os seus saberes, silenciando as suas realidades e experiências. Então, a partir de uma perspectiva, esse modelo desenvolvimentista e adultocêntrico sobre a infância, e pensando a partir também da categoria de geração, né? Vem se destacando aí nos estudos da infância, tomando como uma categoria estrutural que é constitutiva da sociedade. A infância também, enquanto uma construção sociohistórica, passa a ser articulada nas pesquisas com outras categorias, como de classe, gênero, raça, etnia, território, né? Então, a gente, ao produzir conhecimento sobre as infâncias, também requer a gente problematizar os lugares epistemológicos e as geopolíticas do conhecimento, onde as teorias foram construídas. Em um país marcado pela escravidão e a colonização como o Brasil, os posicionamentos de indígenas e quilombolas, assim como de mulheres, crianças e jovens, foram emudecidos e colocados à margem. Ficaram excluídos do ofício de escrever a história, precisando sempre de um outro autorizado a falar em seu nome. Então, considerar as epistemologias do Sul também diz respeito a validar os conhecimentos ancorados nas lutas de grupos sociais que têm experimentado as injustiças, opressões e destruições sistemáticas praticadas pelo capitalismo, colonialismo e o patriarcado. Assim, urge tensionar as perspectivas de um desenho único sobre infância, como diz Lúcia Rabelo de Castro, e que nos impõe, né, como pesquisadores do Sul Global, tomar o resto, né, isso que foi excluído das teorias, e que qualifica muitas formas de existência das crianças do Sul como uma demanda explícita de pesquisa, na direção não apenas de demandar o seu reconhecimento não estigmatizado, mas de construir novos filões investigativos a respeito de como a infância do Sul pode desafiar as teorias vigentes e tornar relevante outras agendas de pesquisa. Quando se fala em teoria do Sul, o que se quer afirmar é a possibilidade de definirmos as categorias para se pensar a infância, uma vez que se pretende problematizar a universalidade do conhecimento produzido nos centros de produção do saber, resistindo às relações de subalternização política e epistemológico a que está sujeito o mundo periférico nas relações com os centros de autoridade intelectual, principalmente aí os Estados Unidos e a Europa, né?
Como coloca Mignolo, a descolonização implica as ações de refazer e afirmar os saberes numa perspectiva subalterna. Assim, as particularidades do Sul devem se articular à produção geracional da infância, como a sua trajetória cultural e política desses países, suas narrativas de passado, presente e futuro. Tornam-se relevantes estudos que buscam conhecer as crianças a partir da sua realidade social, da cultura da qual fazem parte e que também são capazes de produzir. Como Castro afirma, a psicologia da infância teria por tarefa produzir narrativas do presente, ou seja, compreensões localizadas e parciais que dizem respeito à nossa época, sem a pretensão de dar conta de uma totalidade ou de criar uma visão universalizante de infância, que seria comum a todas as culturas. Sarmento também chama atenção para a necessidade de construir uma ciência que atenda às complexidades das condições de existência das crianças e que resgate a voz delas, desconstruindo aí as imagens já estabelecidas e permanecendo alerta para impedir a cristalização de novas imagens redutoras da experiência de infância. Embora haja uma diversidade de infâncias no mundo, as condições impostas às crianças são heterogêneas. Mas há também uma condição infantil comum entre essas, desde seu nascimento, e que elas são previamente uma geração desprovida de condições autônomas de sobrevivência e de crescimento, e que está aí sob o controle da geração adulta. Então, há uma relação de poder entre adultos e crianças que perpassam esse grupo geracional infantil. Essa condição comum possibilita a abertura de um espaço que, de certa forma, é só das crianças, onde elas partilham suas experiências, que são próprias do seu grupo geracional. Considerar as existências de culturas próprias da infância é sinalizar a criança enquanto ator social, porque produz cultura por meio dessas relações macroestruturais e entre os pares. As culturas infantis existem num campo dialético com a cultura dos adultos, de forma que são modificadas e modificadoras dos aspectos econômicos, sociais e históricos. Sendo assim, existe uma série de características que as aproximam às experiências infantis por compartilharem o mesmo grupo geracional, mas há os atravessamentos que já foram falados, de classe, raça, gênero, território, entre outros, que as singularizam. A criança, ela participa da produção da cultura pela sua ação, pelo seu agir, na sua forma de intervir no mundo, assim como os adultos. E essas ações são singulares e únicas como formas de ser, de estar, e também coletivas, à medida que são contextualizadas histórica e socialmente. A ação põe em movimento outras ações, como diz Hannah Arendt, num processo de intervenção contínua e permanente nos acontecimentos do mundo. A subjetividade da criança vai sendo construída a partir de suas ações, que reelaboram e recriam o que está ao seu redor. A criança traz consigo um conhecimento marcado pela sua história, e por isso não pode ser vista apenas como um receptáculo que recebe imagens de maneira crítica e passiva. Trouxe um pouco aqui essa discussão, né, atual que a gente tem feito da questão da decolonialidade, de como a gente pode pensar uma teoria da infância a partir do Sul. E trouxe também algumas imagens que eu queria mostrar para vocês de algumas outras infâncias, ou, né, de infâncias que muitas vezes a gente não olha, não vê, né? E de algumas pesquisas que eu tenho feito, né? Justamente de tentar conhecer as crianças a partir das suas perspectivas, a partir dos seus olhares, das suas vozes, né? De como que a gente pode produzir um conhecimento que escuta, né? A partir de um espaço de participação, de diálogo, de compartilhar experiências. Então, através também de metodologias lúdicas, participativas. Pode passar. E aí eu destaco nessa apresentação, né, nesses slides, a questão do território, né? Eu acho que esse é um tema que vem atravessando muito, né? Eu trouxe primeiro na minha fala a questão das crianças das favelas, né, e das grandes centros urbanos,
E agora eu quero mostrar para vocês também um pouco das crianças rurais, das crianças quilombolas, que são as crianças que eu venho trabalhando mais recentemente, nos últimos 7 anos. Então, trago essa citação do Milton Santos, né? E aí também essa é uma outra característica dos estudos da infância, né? A intencionalidade, como que a gente também pode trabalhar com outros autores para pensar a infância, né? Que o território é chão e mais a população, isto é, uma identidade, o fato e o sentimento de pertencer àquilo que nos pertence. O território é a base do trabalho, da residência, das trocas materiais e espirituais da vida, sobre os quais ele influi. Uma das metodologias que a gente utilizou foi a construção do mapa, né, que a gente pediu para as crianças criarem um mapa sobre o seu território. E aqui eu estou trazendo da comunidade de Cafuringa, que é uma comunidade da área rural do Norte Fluminense, uma comunidade negra, quilombola. E esse dispositivo foi muito importante para a gente pensar como elas circulam pelo território, como é que é esse sentimento de pertencimento, né? No início vocês falavam, né, dessa que é preciso uma aldeia, né, uma vila inteira para cuidar de uma criança. E como que isso se dá nesses contextos comunitários rurais, né? Em que as crianças podem circular livremente entre as casas, que todo mundo é cuidado por todo mundo, né? A gente tem uma precariedade de políticas públicas, não temos creche, por exemplo, nesse território, mas as mulheres se ajudam entre si, né? A experiência, tanto que as crianças elas falam que não tem uma mãe, né? A minha tia é minha mãe, a minha prima é minha mãe. Aí, no início, a gente pediu, né, para fazer uma árvore genealógica da família, para tentar entender, né? E era assim, não, porque ela é minha mãe, é minha mãe. Né? Então, já traz para entender, né? Qual é a concepção de família que essas crianças trazem, né? A partir do momento que esse cuidado não é exclusivo, né, de uma única pessoa, né? É um cuidado aí compartilhado, coletivo. Então, a gente fez uma série de atividades, né, de valorização do território, de conhecimento do território, né, e das crianças também poderem ser pesquisadoras da sua realidade. Então, elas fizeram um trabalho de registro, de pesquisa e de entrevista também com as gerações mais velhas, para elas conhecerem a história da comunidade, delas poderem entrar em diálogo ali com aqueles que nos antecederam, né? Dessa valorização dos antepassados, e também de pensar, né, o que seria um quilombo, né? Então, as jovens disseram, né, quilombo é isso aqui, somos todos família, vivemos aqui, né? Somos todos negros, então, essa valorização da comunidade. Aqui já é de um outro trabalho que eu fiz, né, que a gente foi a diversas escolas de campus, fazendo um trabalho com a primeira infância, em que a gente queria conhecer a realidade das crianças a partir dos seus olhares para a construção das políticas públicas municipais que a gente está elaborando lá, o Plano Municipal da Primeira Infância. E aí esse plano prevê, é um plano intersetorial, prevê várias ações de saúde, educação, assistência social. Um dos desafios era o que as crianças querem para a sua cidade, né? O que elas acham que seria importante que a gente fizesse enquanto política pública? Como que a gente pode construir a política pública não somente aquilo que nós adultos achamos que é importante para as crianças, mas o que as próprias crianças acham que é importante para elas, né? Então, esse foi o nosso desafio da pesquisa. Então, a gente foi a muitas escolas, ouvimos cerca de 400 crianças em campos para a elaboração do plano. E aqui eu misturei um pouco essas duas pesquisas para trazer um pouco desses desafios, dessas questões, né, que a gente tem. A escola, né? A escola, eu acho que é um desafio, né? A escola pública brasileira, né, nesse processo de desmonte da educação, né, as escolas aí, o marco, né, do CIEP, né, com uma política educacional, né, e de como que na mesma cidade duas escolas, duas condições tão distintas, né, de preservação, de manutenção. Então, como que essas escolas estão acolhendo as nossas crianças e nossos adolescentes? Quais são os espaços que eles têm de participação dentro da escola hoje, né? E o que a gente vê é que é muito pouco, que a escola continua sendo um espaço de opressão, um espaço de silenciamento, um espaço onde as crianças manifestam, né, muitas questões, né? Eu também tenho estágio em psicologia escolar, né?
que a gente vem acolhendo as crianças nas escolas e muitas narrativas de sofrimento. E aí, essa imagem, né, são escolas que estão funcionando hoje, não são imagens assim, de escolas que não estão funcionando, né? As escolas que ficaram 2 anos na pandemia fechada e que reabriram nesse estado, né? Que cuidado é esse que a gente está tendo com as gerações mais novas, né? Uma criança que estudava nessa escola falou para a gente assim: "Ah, eu gosto muito de vir aqui ter aula, brincar com os meus amigos, mas eu não gosto de estudar num ambiente sujo e quebrado como esse." Algumas crianças relatavam dor de ouvido porque as janelas estavam quebradas e um vento muito forte que tem em Campos. Então, elas começaram a ter dor de ouvido. E aí a gente fica realmente assim, né? Como é possível, né? Que cuidado é esse que a gente está tendo com as nossas crianças, né? Essa foi uma outra cena que a gente viu durante a pesquisa de uma escola que tinha uma área imensa para as crianças brincarem e elas estavam presas do outro lado da grade. E as crianças começaram: "Tia, pega a bola para mim." Eu falei: "Eu não tenho a chave." Ela: "Tia, eu preciso que você abra a grade para mim." Eu falei: "Eu não tenho." Aí eu fui, conversei com a professora. E essas são crianças de 3 anos, né? São crianças bem pequenininhas, né? E a professora falou: "Não, eu joguei a bola lá porque a bola estava dando muita briga. Todas elas queriam brincar com a bola. Então, eu joguei a bola lá para elas não pegarem a bola, né?" E aí você vê, olha o tamanho desse quintal, né? E a bola ali, e as crianças de 3 anos presas, sem poder brincar com a bola, né? Então, que educação é essa que já com 3 anos a gente impede as crianças de brincarem, né? De poderem compartilhar momentos aí no espaço ao ar livre, de contato com a natureza, né? Desse enclausuramento da infância nos espaços fechados. E numa outra escola, vimos essas crianças de 3 anos tendo que copiar da louça palavras, já os seus nomes em letras discursivas, né? Então, as crianças já enfileiradinhas, tendo que copiar a lousa, né? Então, quanto que isso não é violento, né? A gente colocar as crianças tão pequenas já dentro dessa lógica escolarizante de silenciamento. Claro que isso vai gerar ansiedade, porque elas não vão saber escrever com 3 anos, não vão saber reconhecer, né? Vão gerar uma raiva pela leitura, pela escrita, né? Tudo o oposto que a escola deveria fomentar, né? Que é justamente o desejo pelo conhecimento, né? O ir e vir, né? Como que são nossos transportes, né? Então, aqui, cenas das crianças amontoadas na moto, né? Porque falta transporte escolar e a gente coloca as crianças em risco, né? Mas também uma outra experiência, né, das crianças poderem circular aí de bicicleta, né? E as crianças falando como uma solução, né, para o transporte escolar, elas falaram para a gente: "Eu acho que o governo tinha que dar uma bicicleta para cada criança, para ela poder ir e vir das suas casas." Então, assim, a gente, né, combateria a obesidade infantil, né? Poderia, né, incentivar aí, né, essa uma cidade mais amiga das crianças, né? E ainda traria aí as crianças. E essa é uma comunidade bem, uma escola localizada numa comunidade de pescadores, que elas vão e vêm com seus familiares de bicicleta, né? O desejo das crianças não é tão longe assim, né? As crianças falam muito, né, de ter espaço para brincar, de ter tempo para brincar, né? Então, como que a gente vem roubando o tempo das brincadeiras e os espaços da cidade, que seriam os espaços de pertencimento, de participação, onde elas poderiam estar juntas, e essa convivência das crianças de diferentes classes sociais se darem nesses espaços públicos, como cada vez mais a gente vem privatizando esses espaços. Aqui era uma comunidade, uma vila de pescadores também, lá em Campos, no Farol,
em que as crianças estão brincando ali, né? Lá em Campos eles chamam isso de papagaio, que é tipo uma pipa, só que com outros materiais, né? E a praça, né, sendo apropriada ali pelos adultos, fazendo de varal, de moto, de tudo, menos o espaço para as próprias crianças. Aqui também trago uma experiência de uma outra infância, que é a infância sem terra, né, que nós também fomos dialogar com as infâncias envolvidas nos movimentos sociais. E as crianças sem terrinha já desde cedo, né, mobilizadas ali com a luta pela elas estavam morando, né, nos acampamentos, já mobilizadas pela luta da reforma agrária e também do espaço de brincar, né? E elas estavam utilizando uma carroça que os adultos utilizavam para transporte como escorrega. E elas diziam que queriam um parquinho também dentro do acampamento. E aí eu trago também uma experiência dessa primeira comunidade que eu falei, da comunidade quilombola, né, que eu trabalhei, que eu desenvolvo o projeto já há 7 anos nessa comunidade, em que a gente vê, em contrapartida, as crianças que brincam o tempo todo, né? Crianças que estão sempre juntas nesse espaço comunitário, brincando de bicicleta, de cavalinho, com a água, né, com a poça d'água. Crianças que brincam de boi bravo, né? Não sei se alguém já viu essa brincadeira aqui. Você tem que sair da roda, você sai da roda e você é o boi, as pessoas têm que correr atrás dele, que fazem os seus próprios brinquedos, né? Então, dentro de um mundo tão globalizado em que a gente tem que ter sempre o último brinquedo da moda, né? Como que as crianças ainda produzem seus brinquedos e aprendem com os mais velhos, né, essas brincadeiras através dessas trocas intergeracionais. Que fazem ali, se foram presentes que elas deram para a nossa equipe, né? Então, essa relação com o belo, com a estética, como isso é tão presente na infância, e como elas ainda, né, criam ali, né, a partir dos elementos do território, essas pequenas formas de compartilhar afetos, né, como eu falei. Aqui também trago essa imagem do carrinho, né, que também foi feito pelas crianças. E as crianças brincavam desse carrinho. Essa é uma comunidade de filhas, de trabalhadores que trabalham na cana-de-açúcar, né? E elas brincavam nessa cena de colocar a cana no carrinho, não é cana, era palha, né? Mas como simulando ali o ofício dos pais, né? De abastecer o carrinho de cana e tirar a cana, se preparando, né? Como que a escola ignora todos esses conhecimentos, todos esses saberes não são trabalhados na escola, né? Mas que elas vão aprendendo ali através da brincadeira no seu dia a dia, no seu cotidiano. Aqui também são as crianças brincando de Beyblade, como elas chamam, né? Com as tampinhas de que elas fazem o seu próprio Beyblade, né? Então, como elas não podem consumir e como essas também elas são atravessadas, né? Elas não estão isoladas no mundo, né? Essas demandas de sociedade de consumo também chegam até elas. Agora, como que elas ressignificam a partir da sua realidade social, né? Então, acho que essa é uma cena, né, delas produzindo e se divertindo ali inteiramente na brincadeira, né? Através do Beyblade. A brincadeira de corda, né? Como ainda está muito presente na comunidade, de você brincar com seu próprio corpo, né? E aí um poema das crianças, né, que elas falam da comunidade. Cafuringa é bom para poder brincar. Muitas vezes penso de não largar esse lugar. Como é bom brincar, cafuringar. Como é bom brincar, nunca largar esse lugar. E para finalizar, trago a voz de uma jovem dessa comunidade, 16 anos, em que ela diz: "Eu queria que a nossa voz poderia ser mais ouvida em mais lugares, para quebrar esse preconceito, esse negócio de que melhor só quem mora na área urbana, esquecendo as pessoas que moram na roça, que a maioria dos alimentos que estão no mercado é mais a dos agricultores. Então, eu gostaria que as pessoas que moram na área urbana, os prefeitos, os vereadores, ter mais compreensão para os agricultores, para as pessoas que produzem as coisas e não é valorizado, faz com seu próprio suor as coisas e não é valorizado. Essa é minha petição. Meu nome é Maria, tenho 16 anos. Obrigada.
Muito obrigada, Beatriz. Beleza. E ao mesmo tempo, uma tristeza, né? Agora vamos às perguntas. Mas antes de fazer um agradecimento aqui para as 83 pessoas que estão online, tá? Os 83 que estão online, tá? Muito obrigada. Benilton, vamos começar por aqui, então. Querida, falas muito legais, assim, muito apropriadas ao momento, né, de celebração dos 20 anos desse trabalho tão incrível que as 30 meninas, né, fazem. E eu queria, ouvindo vocês, eu fiquei pensando milhões de questões. Eu não trabalho com crianças, não atendo crianças. Atendi na época da formação, mas não mais. Adolescentes, sim. Mas eu tinha uma pergunta para Beatriz e outra pergunta para o Celso. A pergunta para o Celso é a seguinte: muito inventiva sua, você realmente justificou o escritor aqui. Mas eu queria te fazer uma pergunta, de fato, assim, porque você tem experiência, você pode me ajudar a compreender, a pensar uma questão que é dirigida à criança de 2023, né? Lembrando, como a Beatriz fez agora, que falar de criança em 2023 é uma abstração, né? Porque as crianças se distribuem em realidades muito diversas. E levando em conta essa diversidade e as consequências dessa diversidade, não só do ponto de vista objetivo, no acesso a bens, da cultura, etc. e tal, mas também essa diversidade implica impacto na moldagem da vida subjetiva, mesmo no plano mais básico, eu acho, por exemplo, no tipo de relação com a realidade, no tipo de relação com a informação, na maneira como as certas funções psíquicas são exercitadas, a memória, a atenção, né? Com o advento dessa brutal no sentido positivo e negativo, impacto das tecnologias, essa disparidade tende a se agravar muito. Por quê? Uma coisa é você pensar nas crianças que têm acesso a toda essa tecnologia digital, e outra coisa é pensar nas crianças que a Beatriz apresentou, que estão completamente apartadas disso. Mas a minha pergunta não é política, minha pergunta é, digamos, de entendimento de como é que você vê o impacto sobre as crianças, assim, caricaturando um pouco. Um, a criança que tem acesso desde cedo a dispositivos digitais. A maneira como ela hoje, ela vai sendo moldada a lidar com o exercício de aprender algo, já é diferente. Não faz sentido, por exemplo, uma escola exigir que as crianças decorem coisas, datas, números, nomes, nada, porque a informação da humanidade está cada vez mais disponível para todo mundo. O grande desafio é como você faz a criança acessar essa informação, número um. Número dois, de maneira crítica, né? Então, uma criança que desde cedo tem pais que estão o tempo todo na internet fazendo pesquisa no ChatGPT, no Google, etc. e tal, tem acesso a todo tipo de aplicativo, etc. Isso é claro que impacta a vida subjetiva delas. A memória vai sendo delegada para dispositivos, né? A gente não precisa decorar nada. A atenção é solicitada de maneira absurda, então você fica tendendo a uma hiperatenção, né? Ou um distúrbio qualquer. Bom. Tudo isso molda um certo estilo subjetivo de relação consigo mesmo, com o mundo, com a realidade, com as coisas, de maneira diferencial. Então, a minha pergunta para você é o seguinte: como você acha que nesse cenário atual isso impacta a formação da subjetividade de crianças, como a Beatriz apresentou, e das crianças e adolescentes que são os filhos dos nossos pacientes adultos e que têm os problemas que todo mundo que está aqui conhece. Então, eu queria que você falasse um pouco sobre isso, né? Como é que, do ponto de vista do própria estruturação do funcionamento psíquico, porque, na verdade, a gente pensa intuitivamente que somos todos dotados do mesmo psiquismo, funcionando mais ou menos do mesmo jeito, e isso é uma ilusão, porque as bases do funcionamento psíquico, elas são diferencialmente inibidas ou estimuladas em função do contexto, da vila onde você mora, né? Bom, essa é uma pergunta para você. Para Beatriz, é uma coisa um pouco parecida, mas aí uma pergunta um pouco mais teórica.
Você falou uma frase que me marcou aqui, que é a necessidade de a pesquisa hoje desenvolver uma teoria da infância a partir do Sul. E essa expressão me intrigou, e aí é sobre ela que eu queria te perguntar. Porque o que é que você diria que poderia ser uma teoria da infância a partir do Sul? Porque é diferente de você pensar uma teoria da infância que é moldada de tal maneira que contempla aspectos universais, função materna, função paterna, os estágios de desenvolvimento psíquico, e que contempla, necessariamente, como essas coisas universais da infância se apresentam de forma diferencial nos contextos, nas vidas em que cada um mora. Mas veja bem, esse desenho, você tem uma teoria da infância que contempla o universal da infância e também abre espaço para os contextos particulares. Então, a função materna em famílias de classe média alta no Rio de Janeiro, por exemplo, é frequentemente terceirizada e se espalha. São as babás, muitas vezes, que cumprem a função materna. Mas a função materna ela está lá, universalmente. Lá no Capuringa, a função materna pode ser distribuída por outras, mas a função materna está lá. E a teoria da infância ela está mais, digamos, nos seus alicerces, no que há de universal, abrindo espaço para o particular, do que na contemplação do particular. Não sei se eu me fiz entender. Isso era o que eu queria que você falasse um pouco. Bom, muito obrigado. Uma bela de uma pergunta, né? E densa, não esperaria outra coisa, né, vindo de quem veio. Achei a pergunta tão importante que eu vou começar citando Sócrates, né? E porque tem uma coisa do Sócrates que me chamou muito a atenção, que não está no Sócrates, porque nada do Sócrates está no Sócrates, está no Platão, né? E tem um negócio que eu achei muito engraçado, assim, que quando surge a palavra escrita, né? Era tudo oral, né? Dentro da oralidade, ele próprio funcionava assim. Ele diz assim, isso vai ser ruim, vai dar ruim, porque a gente vai perder a oralidade, porque as crianças e os adultos não vão memorizar mais nada, né? Porque vai ficar tudo escrito, vai se perder aquele negócio. E eu acho isso muito interessante e me faz pensar, bom, depois vai ter a imprensa, né? E depois vai ter as novas tecnologias com as telas, né? Eu, claro que isso abarca só uma parte dessa pergunta, porque ela é muito profunda, mas tentando sintetizar algum pensamento, é óbvio que eu não vou responder, isso dá um simpósio, né? Talvez o 21º, né? Porque eu acho que isso são veículos, né? E a questão, eu acho que está na maneira como isso vai ser usado. O que me parece universal, né, em termos de infância? Dessa infância que hoje a gente reconhece de uma forma recente, não é adulto em miniatura, né, é um ser que precisa construir sua subjetividade. Né? Eu acho que a grande tragédia disso é, vamos dizer assim, criar a lacuna do encontro. Né? Porque isso, vamos dizer assim, eu acho que são as grandes pesquisas dentro da infância dos últimos anos, incluindo feitas aqui, né? Precisamos construir uma subjetividade, ela não é universal, essa subjetividade, tu marcasse muito bem na tua pergunta, e isso não se faz tecnologicamente, isso não se faz com tela, isso precisa olho a olho, isso precisa gesto, precisa toque, precisa música, precisa ritmo, né? Essas são as pesquisas mais recentes, como a subjetividade ela é promovida pelo ritmo, mas é um ritmo que é dado também pelo olho, pelo a máquina não faz isso, o computador não faz isso, e esse é o drama que eu acho que a gente encontra, então, na nossa classe média que chega ao consultório, e é, vamos dizer assim, a nova fobia, né? Ou a nova histeria, que é o transtorno do espectro autista, ou da subjetividade, melhor falando. Né? Então, são panes de subjetividade que elas estão ligadas a ausências, uma vida que for mais complicada, mais difícil, ninguém quer estar com a criança, querem a criança narcisicamente, mas não quer estar. Né? E eu acho que isso é o que chega, essa subjetividade quebrada, alquebrada, lacunada, falha, e que de alguma maneira a gente reconstrói diretamente com a criança e com seus pais. Tentando, e eu pensei
adorei a fala da Beatriz, assim, fiquei pensando, e acho que tu retoma isso, bom, a criança não existe sozinha, dizia lá o sujeito, né, mas ela não existe sozinha também da cultura, da sua classe social, da sua origem, né, e aí, bom, como psicanalista, falando um pouco da minha experiência, assim, em trabalhos sociais ou em trabalhos comunitários feitos na universidade, assim, em algum momento a gente via algo interessante de não ter esse acesso, né? Porque se encontra, pelo menos na minha experiência, eu encontrei crianças que não tiveram a pane dessa subjetividade porque, por exemplo, em periferias ou subúrbios onde fiz pesquisa lá no interior de Porto Alegre, se via um pouco dessa realidade ali, que não tem a mãe, não tem a tia, eram terrenos de puxadinhos, as pessoas morando junto, então tinha aquela matriz de apoio, né? E aquela presença do outro, que podia não ser a mãe, poucas vezes era o pai, muita família monoparental, mas tinha gente ali para olhar mais do que a tela. E nesse sentido, isso era interessante. O drama ali era, não sei se isso responde um pouco a tua pergunta, mas era ver, bom, era a questão do trabalho infantil, de não ter o direito à infância. Então, o que a gente fazia em termos de saúde pública era criar grupos de brincadeira, em geral eu trabalhava com contos, para poder devolver, pelo menos naquele momento, o direito à infância. Mas isso é interessante, eu concluo agora a minha fala, porque aí, não digo que é universal, mas por vias diferentes, eu acho que eu coloco isso no texto, a gente acaba nessas diferentes classes sociais, intervenções que a gente tem oportunidade de fazer, devolvendo um direito à infância, que vem sendo roubada por motivos diferentes em cada um. Eu sei que eu não estou à altura da tua pergunta, não respondi, mas são algumas reflexões sobre o que tu colocaste que eu agradeço. Também obrigada pela questão, acho que é uma questão, né, que a gente está sempre se colocando, eu acho, né, dessa relação entre o universal e o particular, né, dessa tensão entre... mas quando a gente fala de pensar uma teoria a partir do Sul, vem muito porque a gente sempre utilizou o conhecimento teórico produzido no Norte, né, os países considerados desenvolvidos, né, na Europa, nos Estados Unidos, e o Sul sempre foi esse lugar de aplicação do conhecimento, de campo, né? Então, a gente pega uma teoria e faz o campo no Sul, como se o que a gente produzisse no Sul também não repercutisse numa revisão dessa teoria do Norte, né? Então, como que a gente pode não apenas aplicar esse conhecimento, essa teoria, mas como a gente pode produzir novas teorias a partir do Sul? Acho que esse é uma chave aí, né? E não no sentido de essencializar o Sul, como se todas as crianças do Sul fossem iguais, né? E aí o que a gente está falando do Sul é do Sul global, né? Das crianças da África, do Brasil, né? Da América Latina, né? Que dentro de um processo mundial foram os povos colonizados, né? Que sofreram um processo de violência, da opressão, da colonização. Então, se a gente compartilha alguns elementos comuns, por isso que a gente tenta trazer, né, como sendo povos do Sul, né, há uma certa coincidência aí de território, né, em termos de mapa, mas o Sul é um lugar político, né, não é um lugar do território aí concreto, né? Então, a gente pensar esse lugar político e dessas experiências, dessas crianças que vivem essas opressões, que vivem essas violências e que foram esquecidas ao longo do tempo, silenciadas, né, violentadas, excluídas, como eu trouxe um pouco na minha fala. Então, e não da gente tentar encaixar essas crianças, né, no sentido assim, de que elas precisam passar para ser iguais às outras, né? E aí a gente, dentro desse processo de uma lógica desenvolvimentista, e aí tanto do desenvolvimento da criança quanto a ideia de um desenvolvimento de uma nação, de um país, a gente acaba cometendo uma violência que é de apagar as diferenças, de apagar as outras culturas, outros modos de vida possível, outros modos de viver a infância, né? Então, eu acho que é a gente questionar, né, até que ponto esses conhecimentos universais são de fato universais, né? Até que ponto eles se enquadram na realidade das crianças que a gente escuta, que a gente
convive, que a gente dialoga, né? Porque senão a gente fica sempre tentando fazer esse exercício como se as crianças tenham que se adequar ao conhecimento e não o conhecimento às infâncias, né? Então, por exemplo, uma das crianças dessa comunidade, né? A mãe veio muito preocupada que ela estava com um diagnóstico de autismo, de que ela não olhava nos olhos, e que era assim, um laudo enorme. E no final dizia, baixas condições financeiras. Num laudo psiquiátrico. Mas assim, baixas condições financeiras agora virou laudo, né? Então, assim, até que ponto essa patologização fala de uma condição psíquica dessa criança ou fala das baixas condições financeiras da qual ela está submetida, né? E que ela não tem acesso a uma série de políticas públicas, uma série de coisas que ela deveria ter por direito, né? Então, como que a gente tem que tomar muito cuidado para não aprisionar, né, dentro de uma perspectiva aí desse saber universal e que ele não encaixa, né? Tem crianças que não vão se encaixar nessa norma, né? Então, e aí o que a gente pode produzir a partir dessa escuta, a partir dessa realidade social, né? É um esforço, né, que envolve nós enquanto teóricos, pesquisadores também, de rever, né, essas teorias, né? Não é apagá-las, não é rasgá-las, né? Mas é colocá-las em diálogo, né, com a realidade que a gente vive, com a realidade que a gente escuta, né, porque senão, por exemplo, eu nem falei que já tinha prolongado minha fala, né, mas tinha uma árvore ali, não sei se vocês viram, né, ela é uma jaqueira na comunidade, que ela é um símbolo dessa comunidade, que as jaqueiras falam que é uma jaqueira enfeitiçada, que ela tem poderes, que a jaqueira tomba na pista. Então, tem uma série de narrativas ali daquela jaqueira, né? Então, uma pessoa que desconhece, né, você vai ver aquilo ali, né, um delírio, né? Tá delirando, né? Mas dentro daquela realidade, a jaqueira, de fato, tomba na pista, né? Para eles. Então, assim, como que a gente tenta ter essa sensibilidade, né, para entender e tentar, lógico que sempre há uma distância, né, nós não somos esses sujeitos, né, a gente está sempre falando de um outro aí, mas como que a gente pode ser tocado por esse outro e também produzir uma teoria em que esse outro futuramente também possa ser sujeito da tua própria teoria, né? Eu trouxe o Antônio Bispo não à toa, né? Mas que também as teorias sempre foram produzidas sobre o outro, né? Mas no sentido que eles também possam ser autores das suas teorias, né? Então, a gente com a infância tem essa dificuldade, né? Que a infância dificilmente faz uma teoria sobre a própria infância, né? São sempre nós adultos falando sobre a infância, né? Mas, enfim, eu acho que esse é um desafio, né? A gente não vai... acho que a gente está atento a essas questões geopolíticas da produção do conhecimento e de estar aberto à escuta também do que as próprias crianças falam sobre a sua realidade social. Luciana Gageiro. Carol, vamos lá. Bom dia. Bom, primeiro quero agradecer estar aqui, eu estou encantada com o lugar, a fala de vocês, é um lugar muito acolhedor, cheio de afeto mesmo, a gente se sente abraçados. Fiquei encantada com a fala de vocês, fiquei pensando muito, assim, né, o Celso traz essa coisa da marcação do tempo da infância, né, de um século para o outro que mudou ou não, né, e tu traz um recorte muito associado a essa coisa do social, da raça, né, do coletivo. Eu não sei se por estar entre vocês e entre todos esses girassóis e com a fala da Alba, né, menos eu e mais nós, eu fiquei com uma certa esperança quando eu vi aquele Beyblade ali, porque sabe que no meu consultório eu trouxe de uma viagem para o norte uns Beyblades para brincar com as crianças, e teve um que me disse assim, mas eu quero uma arena. E eu disse, ah, mas eu não tenho uma arena no consultório, né? Aí eu fui pensar o que, que eu podia pegar, peguei uma tampa de uma caixa que eu tinha, eu disse, isso vai ser a nossa arena. Não, Carol, isso não é uma arena. Eu disse, o imaginário, onde foi parar, né? E quando eu vi aquela cena ali, ela realmente me tocou,
porque eu fiquei com a sensação que talvez nas classes mais abastadas falte isso da presença, né? A ausência até demarcada ali, né? Mas ali não, ali a gente tem um encontro, a gente tem um espaço aberto para o criativo. Eu não sei se é pelos girassóis, então eu queria pedir que vocês me respondessem se talvez nesse lugar onde tem o coletivo, tem essa troca, tem tantas mães, né? A gente não possa ter esse afeto trocado, né? Compartilhado, como tu bem falaste no início. Então, assim, eu fiquei muito comovida com isso e espero que a gente possa levar isso para as nossas crianças no consultório também, né? Que a gente possa ter essa troca, a importância do que tu trouxeste hoje, assim, desses recortes. Eu achei sensacional, então parabéns, parabéns ao Celso também, o texto é belíssimo, né? Eu acho que vocês se complementaram muito bem, mas eu espero que vocês não cortem com a minha esperança. Quer responder, Bia? Vou chamar você de Bia? Claro. Bom, agora Regina, ou depois Luciana, então, depois Karen. É, eu também queria parabenizar a mesa, né? Gostei muito das duas falas, muito instigantes, né? E fiquei aqui instigada, né, a pensar um pouco também, assim, eu acho que a partir da psicanálise, né, já que a gente está aqui no círculo, né, eu acho que a gente tem que fazer esse exercício, né, na psicanálise, de pensar que conceitos ou que estratégias teóricas a gente pode encontrar para dar conta dessa diversidade. Uhum. Tanto a diversidade que o Celso traz, que é a diversidade ao longo do tempo, né, como a que a Beatriz traz, né? Então, fiquei pensando assim, né, que talvez um pressuposto central, né, mais universal, seja essa questão da presença de um outro que antecede, né, o surgimento do sujeito, desse sujeito criança. Né? Esse é um pressuposto que acho que a gente não pode abrir mão. Né? A questão é a qualidade, né, desse outro, dessa presença. E aí eu acho que a gente também é convocado a pensar também um certo diálogo com a política, né? Se esse outro, ele é mais silenciador, né? É mais, vamos dizer assim, impeditivo, né? Da manifestação, da palavra, da expressão, né? Dessa mais... ou não, né? E aí isso a gente vê na clínica também, eu acho que a gente tem essa ferramenta para pensar na clínica, né? Assim, quando é possível uma criança ter mais esse lugar de sujeito, do seu desejo, tá? Ou menos. E eu acho que isso, de certa forma, acontece nas realidades sociais e políticas também. A própria questão da medicalização, né? Como a Beatriz falou, quantas crianças estão recebendo diagnósticos aí, a torta e a direita, e isso silencia, né? A partir dali, a mãe começa a tratar, então, o meu filho é autista, é isso que ele é, e começa a tratar só assim, né? Deixa de ter outras formas de cuidar, de se dirigir a ele. Então, enfim, fiquei pensando nessas questões, assim, né? Acho que tem muito para a gente produzir, pensar, né? Assim, se vocês puderem comentar, mas eu acho que é só para instigar todo mundo a pensar, né? Eu acho isso. Que... A ideia dessa mesa foi essa também. Regina Célio. Isso. Eu quero também falar parabéns para vocês, que foi assim, foi não só instigante, como inquietante, porque é o tema que a gente vem pensando a partir da clínica também, né? De atendimento de criança e adolescente, e você está vendo um sofrimento muito grande. Né? Então, eu queria pensar, eu estou aqui representando também o grupo dos primórdios, então eu queria pensar nesses primórdios, porque eu penso que é universal o quê? O atendimento a essa criança, quer dizer, o cuidado que a gente vem falando de outras maneiras, o olhar que a gente vem falando de outras maneiras, e eu não posso deixar de trazer o teórico que eu me identifico muito, que é o Winnicott, né? Quer dizer, a importância dessa criança ser cuidada pelo outro, né? E esse cuidado pelo outro já entra aí esse outro na sua sociocultural, nas suas questões socioculturais. Então, mas esse cuidado primeiro
o básico para a constituição do ser, para que esse ser venha fazer a partir, através da sua cultura, né, da cultura, do ambiente que está em torno. Mas é, se ele não tiver essa condição de ser, de vir a ser, ele não pode parar. Né? E aí as patologias que a gente vem, né, eu fiquei muito impressionada, e isso acontece, quer dizer, essa condição do ambiente, do social, para mim é fundamental. É, não sei se vocês viram aquela imagem daquele garotinho de 5, 6 anos, na guerra, agora, e que ele estava congelado com a destruição da casa de mãe, pai, tudo. Ele estava congelado, parado, aquele sufocado pela dor, até que o rapaz que estava cuidando, que estava trabalhando lá, o enfermeiro, começou a falar com ele, abraçou ele, aí ele pôde chorar, entendeu? Aí que ele chorou, né? Então, esse início da vida, para mim, é fundamental com esse cuidado, né? Para ser, para poder vir fazer, né? Então, é isso que eu queria colocar. E agora, a minha preocupação muito, você falou, Benilton, a coisa e você também falou, da internet, da tecnologia, quer dizer, o que está acontecendo, né? Que mesmo a criança, nossa, de classe média e tudo, na pandemia, então, a coisa piorou muito, porque os pais ficaram em casa, né? E aí são várias consequências, né? Até porque os pais não estavam acostumados com as crianças todo dia. E as crianças pensaram que os pais todo dia são uma beleza. Só que os pais começaram a... Para de falar, eu estou trabalhando, para de falar. Então, esse apartheid das crianças foi muito intenso, que eu vejo a consequência da clínica até hoje, né? Enfim. Bom dia a todos. Eu queria parabenizar a coordenação pela escolha da mesa e também agradecer a vocês, Celso e Beatriz. Tá fazendo eco? Não. Eu vou começar pelo Celso. Eu acho que a gente começou muito bem, né? A gente começou com a arte, né? E aí eu me lembrei do nosso poetinha que diz que a vida é a arte do encontro, né? Eu acho que é o que a gente está fazendo, né? Aqui hoje comemorando. E aí, Celso, eu me apaixonei por esse diálogo, né? De um século para o outro, entre as, né? Dos ínfãs. E imediatamente eu me lembrei da sua, que você narrou, né, para gente, todos nós ficamos aqui encantados escutando, e você narrou para gente esse diálogo, assim como você também narrou durante um bom tempo, né, para aquelas crianças que você trabalhou, né, os contos de fadas. Né? E aí, não sei se todo mundo conhece, né, esse seu trabalho. Eu acho que tem a ver, né, com o que a gente está falando aqui. Eu queria que você trouxesse, né, um pouco aqui para a gente, que é muito rico, né, essa sua que a gente chama aqui, né, de psicanálise extramuros, né, que o Winnicott fala aqui. É o psicanalista fazendo outra coisa, mas é o psicanalista. Eu adoro essa frase dele. Beatriz, eu queria muito te agradecer, né, por trazer esse recorte, né, que grita em todo mundo, mas quem está mais... quem trabalha mais com essas crianças, né, acho que grita mais, né? Porque a gente vê ali, né, na carne. E
Eu sei, né, porque eu também trabalho no SUS, eu faço parte do programa de saúde na escola, da parte, né, aqui do território da Zona Sul. Então, eu queria que você falasse um pouco, né, desse plano da infância, né, que tá, é plano, eu sempre esqueço a palavra do meio, como é que é mesmo? Plano da primeira, isso. Acho importante, né, as pessoas saberem que o governo está se movimentando para isso. E aí, aproveitando, eu queria te perguntar aonde fica o brincar, né, nesse plano? Como que as pessoas que estão construindo esse plano estão, aonde elas estão colocando o brincar, né? Como que as pessoas estão trocando sobre o brincar? Né, que a gente sabe, obviamente, que é tão importante, né? Até porque o nome, né, do nosso seminário teórico clínico termina com o infantil no adulto, né? E a gente sabe que o adulto que é o adulto maduro, né, com maturidade que a gente que a sociedade, né, pede para que ele seja assim, ele precisa está internalizado dele o brincar, e é o brincar com, né, que eu acho que a gente está falando aí. Agora, Fátima. Bom dia, boa tarde. Primeiro eu quero agradecer muito, assim, foram falas que impactaram, acho que todos nós, né, com essas questões, e eu estou muito mexida, assim, eu vinha afastada de vir aqui, eu participei muitos anos do grupo, né, as minhas amigas queridas, e aí agora, assim, acabei de ouvir uma fala, né, que perguntaram da Thaís, né, minha filha com o Luiz Carlos, eu falei, ela acabou de fazer 18, aquele bebê que nasceu aqui? Então, assim, aquele bebê que nasceu aqui, eu acho que como impacta, porque são as nossas histórias que vão se entrelaçando. E aí eu queria comentar um pouco, Beatriz, quando você fala da questão do protagonismo, né? Quando vocês dois trazem essas diferentes crianças, as crianças com as diferentes infâncias, né? Pelo tempo, pelos territórios, enfim. Nós fizemos um estudo agora lá no Fernando Figueira, lá na Fiocruz, sobre pandemia com as crianças. E foi justamente pela questão do protagonismo. As crianças que falaram, né, através de desenhos, e a gente pediu para elas contarem um pouco como é que foi a experiência de pandemia e tal. E também tinha com as mães. E o que me chamou a atenção é como era diferente a fala. Muito diferente. Né? De um modo geral, as mães diziam assim, não, a criança ficou bem, ela ficou quietinha no quarto. E aí a gente começou a ouvir essas crianças pelos desenhos. Eu lembro que tinha um desenho que me impactou muito, que era um mundo de máscaras chorando. Ela desenhou e eram crianças de 7 a 10 anos, crianças pequenas. E elas falavam assim, eu fiquei quieta porque eu estava triste porque eu não podia ir à escola. A escola como um lugar, né, assim, a gente está falando de uma população de baixa renda, né, uma população que frequenta os ambulatórios de saúde mental do Fernando Figueira, e como elas não estavam sendo escutadas e percebidas. Assim, foi um momento muito controverso, difícil para todos nós, estava todo mundo em sofrimento, mas a questão do protagonismo, né? Assim, como isso é importante, porque falam por elas, nós falamos por elas. E quando elas falaram, e foi dado um meio por qual elas falam bem, que é o desenho do abandono dentro de casa, é isso, né? Porque era tanta coisa para fazer que as crianças estavam ficando quietas nos seus quartos, né? E da ausência dos pares, né? E assim, dos pares crianças, né, Celso? Assim, criança gosta de criança, criança conversa com criança, né? Então foi isso que me impactou muito, eu queria dividir isso com vocês e saber, assim, dessa experiência, se vocês têm essa experiência também de território, desse espaço da pandemia, né? Eu fico imaginando, né, numa comunidade quilombola, como é que será que foi? Será que eles conseguiam ter essa partilha, esse compartilhar que as nossas crianças dos centros urbanos não tiveram? Né? Então, assim, como elas estavam em sofrimento e como, ao falarem por elas, a gente diz, saíram muitos artigos, né, sobre, tipo, cartilhas, né, mais ou menos, o que fazer com as crianças. Eu disse, gente, mas isso é possível com essas populações que moram nas favelas? Não era possível. Né? Algumas dicas, assim, inclusive, cursos até da Fiocruz, assim, bacanas, interessantes, assim, mas a gente, essa não é a realidade. Então, acho que é um pouco, a gente está o tempo todo refletindo que realidade é essa, o que essas crianças falam de si mesmas, porque elas falam,
Né? Por isso que eu amei o texto do Celso, porque elas falam, elas têm muito a dizer. A gente sabe disso. Né? Então, assim, como eu sempre digo para as minhas alunas, alunos, a gente empresta as orelhas, só emprestar a orelha que vai vir muita coisa. É isso, gente. Parabéns e muito obrigada. Obrigada pelos comentários, pelas trocas. Que coincidência bacana, né? A gente... É isso, né? As infâncias tão distintas, mas há algo também que perpassa, né? Isso que a gente estava falando. O que, que é, né, dessa infância global? O que, que é isso que chega, né? Mas eu acho que sim, né? Você trouxe sobre essa dimensão do afeto e da esperança, né? Eu acho que estar com as crianças, para mim, pelo menos, me dá esperança, né? Dá um sentimento de esperança também, né? Onde a gente, adulto, tão obrigado a manter a nossa maturidade, né? A gente pode ali brincar com as crianças, né? E entrar em contato também com a nossa infância. Então, para construir esse vínculo, né, é necessário, né, que a gente também possa brincar com elas, estar com elas, exercendo essa escuta. E eu acho que... acho que a gente não tem que, né, necessariamente depositar somente as nossas esperanças nas classes populares, mas que há algo, né, que às vezes a gente realmente, né, eu tenho sobrinhos que são crianças, né, e eu vejo assim, essa questão da tecnologia, né, que também já foi falada, né, de como que é uma outra experiência, né, então esse isolamento, essa... E aí você vê um outro contexto, né, em que esse brincar, estar junto, as crianças entre si, explorando a natureza, subindo em árvore, né, e a gente fala assim, ah, o brincar acabou, aí você vai lá, brincar, qual brincar que acabou? Que brincar é esse que acabou? Né, então, assim, acho que ela nos dá esperança, porque eu acho que traz isso, né, da invenção da criança, da produção de outros mundos possíveis, né, da criação, e de como que a gente pode, talvez, né? Claro que a gente quer a transformação para agora, para hoje, né? Mas tem coisas que ficarão para as próximas gerações, né? Alguém falou também da participação das crianças, né? E aí a gente vê, por exemplo, essa questão ambiental, né? De como tem sido forte para gerações mais novas, né? Se a gente for pensar os mais velhos que têm destruído o planeta, né? E como que isso agora aparece de uma outra forma para os mais novos, né? E aí pensar nesses cuidados, né, que vocês também falaram, nesse outro, né, que sim, né, isso, essa dimensão, né, de que é necessário um outro, né, a gente depende desse outro, né, mas que outro, né, quais outros, como é que eles se dão, né, de que forma ela constrói essa relação com a diferença, E aí teve uma aluna minha que fez a monografia dela justamente sobre essa relação de cuidado na comunidade quilombola, né? Nessa comunidade. E ela observou essa relação entre, não tanto entre mães e filhos, mas esses outros cuidadores, né? E o que a gente observou muito também como que as crianças cuidam das outras crianças, né? Desse cuidado também intrageracional. E isso está presente assim, em coisas cotidianas, porque a gente faz atividade, faz as oficinas, e aí tem um lanche. Tia, meu irmão não veio, eu posso levar para ele? Posso levar para minha mãe? Ah, bolo, nossa, minha avó adora esse bolo, posso levar para ela? Né? Então a gente sempre vê assim, como o adulto cuida da criança. Mas nessas experiências a gente vê como que esse cuidado também tem das crianças com os adultos e das crianças entre si, né? Esse cuidado não é só verticalizado nesse sentido, né? E eu acho que na pandemia isso também esteve presente, né? Como que foi para as crianças saberem que elas poderiam ser vetores de contaminação para os avós, né? Então, assim, essa angústia, né? Como é que eu posso matar a minha avó, né? Então, isso, a gente, né, também tive contato com algumas crianças que traziam um pouco esses relatos, né, desse medo, né, de dessa responsabilidade também que a criança tem, né, que muitas vezes a gente olha, ah, a criança é imatura, é irresponsável, né,
mas de como que esse lugar também de responsabilidade também estava presente ali, né, nesse medo, né, de contaminar os outros, né, de contaminar os mais velhos, né, delas que sempre foram cuidadas, também essa preocupação com cuidar, né? Sobre o plano da primeira infância, né? O plano, a gente teve a aprovação do marco legal da primeira infância, né, em 2016, e no marco legal da primeira infância está previsto que os estados, os municípios e o governo federal têm que produzir os planos nacionais, estaduais e municipais. O plano estadual do Rio vai começar a ser produzido, inclusive, por agora, né? Isso está sendo discutido. Já está quase completando 10 anos e muitos municípios não tiveram seus planos elaborados. E o Plano Municipal da Primeira Infância, ele prevê a escuta das crianças. Isso está na legislação, né? E aí é um grande desafio, porque a gente está falando de crianças de 0 a 6 anos. Então, como fazer essa escuta das crianças tão pequenas, né? Claro, né? A gente tá aí para estamos aí para defender isso, né? Mas isso requer também que o adulto escute outras falas, né? Que não são falas às vezes assim tão organizadas, tão argumentativas, tão racionalizadas, né? Que a gente use outros dispositivos metodológicos, como você falou, do desenho, da brincadeira, né? Da gente também se desloque um pouco, né, para ouvir a fala da criança que vai vir de outra forma, né, que não é necessariamente como o adulto espera que ela venha, né? Então, quais são as suas demandas? Ah, eu quero isso, aquilo. Não vai vir assim, né? Mas ela vai falar, né, do sofrimento. Ela vai falar, né, tia, eu quero brincar com a bola, né, como mostrei ali, né? Cadê a bola, né? E aí a gente vai entender, bom, ela está falando de espaços de brincar, como é importante que isso esteja dentro da escola, isso esteja nos seus espaços de convivência, né? Então, requer, né, que a gente faça esse deslocamento também, que nem sempre é fácil, né? Principalmente nós psicólogos, psicanalistas, né, temos essa sensibilidade para escuta, né? Mas se for pensar nos gestores públicos, né, em quem faz as leis, né? Antes de ir para a UF, eu trabalhei no CECIP, que é uma ONG aqui no Rio. Trabalhei. Exatamente. Eu fui coordenadora da Rede Nacional da Primeira Infância junto com o Cláudios, né? E aí, nessa época da aprovação do Marco Legal, a gente esteve dialogando com várias instituições. E aí, uma das propostas era ampliar a licença paternidade. Né? Isso estava lá no marco, porque pela nossa legislação são 5 dias corridos, né? E as mulheres 4 meses. Então, como é que a gente implica o envolvimento do pai no cuidado se ele só tem 5 dias de licença, né? E aí, nesse diálogo com os deputados, né, na Câmara, né, eles falam: para quê? O homem vai beber, vai para farra nesses dias. Ele vai ter um mês, não vai servir. E por muito custo foi conseguido colocar lá na legislação que as empresas cidadãs vão dar 20 dias, né, para o pai, né? O que nos convoca também a pensar, né, qual é esse lugar de cuidado dos homens, né? E aí, quando, né, você trouxe das mulheres aqui, né, como que nós mulheres estamos sempre ali mais à frente dessa escuta, mais à frente das crianças, né? Como que coube a nós esse lugar de cuidado, inclusive na profissão, né? Então, eu acho que a gente pensar esse lugar também dos homens no cuidado das crianças, né? Acho que isso é um desafio, né? A gente vê nas diferentes classes sociais, né? Diferentes realidades. Como que a gente pode envolver aí também os homens, né? E aí, nesse sentido, como as leis são feitas pelos homens, e as leis são feitas pelos homens adultos, né? Como brancos, né? Como, ou idosos, ou, mas assim, jovens muito pouco, né? Então, como que a gente consegue
atingi-los, né, para pensar essas crianças e essas infâncias, né? Acho que esse também é um desafio, né? Como sensibilizá-las, né? É, e aí, em relação à pandemia, nessa comunidade que eu trabalhei, né, a gente via que a única diferença concreta, e não é pouca, foi a falta da escola, né? Mas os pais, as famílias continuaram trabalhando normalmente, né? E elas continuaram brincando e se relacionando entre si de uma casa para outra, porque todo mundo é parente, todo mundo é família, né? E aí a gente chegava e falava assim, não, mas você tem que ficar em casa. Eu sentia que todo mundo é família, tipo assim, como você tem que ficar com a família, que todo mundo é família, né? Então, assim, essa ideia de isolamento não existiu, né? O que existiu foi a ausência das políticas públicas a chegarem até elas. Né, eu que fui lá distribuir máscara, álcool em gel, né, a gente na universidade, né, mesmo estando online, a gente foi pelo compromisso, né? Então, assim, teve até, infelizmente, o falecimento de uma criança, não de Covid, por uma outra doença, né, pela questão do carrapato, né, febre maculosa. Foi até o pessoal da Fiocruz lá. Então, a gente teve que fazer várias ações de saúde, então conseguimos incluir a comunidade no programa que tem de atenção voltada para populações assentadas e quilombolas, que eles não faziam parte, então, isso foi uma conquista aí do nosso projeto de intervenção. Mas é isso, assim, as crianças viveram muito essa ausência da escola e a dificuldade, porque o que a escola fazia? Entregava uma apostila para elas preencherem e entregar a apostila. Era isso. Aí, quem entregou a apostila passou de ano. Quem não entregou, reprovou. Então, as irmãs mais velhas, todo mundo ia lá preencher naquela correria para entregar alguma coisa. Né? E aí, a gente vê agora os efeitos, né? Porque, claro, né, as crianças ficaram 2 anos sem educação, sem escola. Né? E aí, teve que ter a promoção automática, né? Então, a gente está vendo crianças aí no 6º, 7º ano sem saber ler e escrever, né? Com muitas dificuldades. E aí, como que a gente faz, né? A gente acaba, às vezes, ignorando a pandemia, né? E falando, não, elas precisam, né, de psicólogo, porque elas estão com isso, com aquilo outro, né? E esquece que foram 2 anos sem escola, né? Olha, obrigada, Beatriz. Nós encerramos as perguntas. Eu vou só a Vera rapidinho e aí para o Celso poder responder. Tá? A Ieda também estava falando aqui que quando você mostra a cena das crianças enfileiradas com as mesas que são triangulares, que são para se formar com a educação infantil, quem trabalha em escola sabe disso, porque você trabalha em roda. A gente ficou pensando, a professora que está fazendo isso não teve a possibilidade, possivelmente, de aprender isso, que é a história. Então, eu vou jogar a bola também para não perturbar, porque a própria professora não foi formada para ter esse olhar, para ter essa escuta. Então, essa é uma questão que eu acho que bate um pouco no que o Benito estava falando, né, do impacto da tecnologia, e aí você, Celso, fala, é um veículo. A grande questão é que a gente está pegando as crianças que estão chegando para a gente, que os pais já não tiveram essa possibilidade de entrar ali e fazer um processo dialético com a criança. Essa é a grande questão. E a professora ali, possivelmente a mesma coisa. Então, você tem um material que a política pública projetou, comprou ali, né, as cadeiras para fazer em círculo, e eles estão alinhados porque a professora não teve, não aprendeu isso, também não teve essa experiência e não pôde passar adiante. Então, a gente não pode esquecer disso, né, das gerações anteriores que não estão podendo. Era só um comentário que a gente falou, só para dividir. Obrigada, Vera. Então, agora, Celso. Então, Carol, Regina, Luciana, Karen, Fátima, Vera, acho que eu esqueci alguém, talvez. Eu vou responder cada uma dessas perguntas. Entre os vários bilhetes, um disse que a gente tem até as 21 horas hoje para... sem intervalos. Ah, vai ter um... Tá bom, então. Bom, se eu acho que tem algum... E acho que tem um fio entre as falas de vocês, né? Eu fiquei pensando, até porque fiquei ressignificando algumas coisas de algumas vivências mais recentes, né?
essa vivência do trabalho, do terapeuta e o lobo, essas pesquisas de contar histórias, hoje eu tenho feito mais como escritor de livros para criança, que participa de vários projetos em escolas públicas, em feiras de livro, e que vai contar histórias e ouvir aquelas crianças, e tem vários, adote um escritor, livro lido, eu participo, onde me chamam eu vou. E essa semana eu tive em Passo Fundo, no interior do Rio Grande do Sul, e me veio essa lembrança, ouvindo a Beatriz e ouvindo vocês. Porque eu fui para uma escola, um grupo de crianças muito humildes, uma escola pública, desfavorecida e tal, e abriu para perguntas, né? Aquela confusão de crianças falando, eu pergunto, o que é poema? Eu disse, ah, isso eu não sei responder, o que é poema? Só que tem que responder para a criança, né? Aí eu disse, ah, como é que tu conta até 10? Ela, até 10, contou até 10. Eu disse, então, como é que eu vou contar? Vou contar. Um é um poste para a gente subir, tem uma ponta inclinada, o 3 tem duas curvas iguais, a gente sobe uma vez e outra vez mais. Isso é poema. Próxima pergunta. Por que que Jesus fica lá em cima e não vem aqui na terra dar a mão para a gente? Agora, complicou. A próxima, deixa eu pensar sobre essa. Por que que os macacos têm as mãos que eles encostam no chão e a gente não consegue encostar, tem que se agachar para botar a mão no chão? Eu só pensei na minha lombar, assim, né? É a pior coisa do psicanalista, né? Mas por que que eu tô pensando isso? Porque eu acho que uma coisa que para mim ficaram muitas coisas, mas uma que eu ressignifiquei, né, na fala de Beatriz, que a gente falou aqui, é essa questão do particular, do próprio, né, e essa dificuldade que a gente tem de ouvir a nossa criança, o nosso infantil, e ouvir aquilo que a gente não sabe, né, porque a gente joga essa teoria com violência, porque é muito difícil a gente não saber, e se a gente for ouvir mesmo, a gente não vai saber, porque vão ser realidades diferentes e sempre vai ser, né? Talvez também o que tenha ficado aqui para mim, que eu acho muito importante, é se tem aí alguma universalidade nessa de que, bom, a gente precisa dizer, né? Ser humano precisa dizer. E a criança, como qualquer ser humano, precisa dizer brincando, ela diz brincando, e o que ela vai dizer vai ser único, vai ser peculiar, vai depender do quanto ela foi oprimida, do quanto ela não foi oprimida, do quanto ela foi inibida, onde ela mora, aí nós vamos ouvir as falas diferentes, mas ela precisa dizer, né? E aí eu encerro, então, aqui a minha fala com uma frase que tem me habitado muito, né? Que é a frase que tem a ver com o que eu estou dizendo agora, que é uma frase do Jean Genet, aquele escritor francês, que ele falou um negócio assim... minha vitória verbal. E a vitória dele era verbal, porque, então, foi oprimido, veio de uma classe desfavorecida, foi abandonado pela família, depois foi adotado, e ele consegue ter a sua vitória através da literatura, através da arte, através dos romances, da dramaturgia, né? Mas eu acho que sempre a nossa vitória é verbal, né? Se a gente está aqui... é porque em algum momento a gente conseguiu dizer e alguém conseguiu nos ouvir. E, para terminar, primeiro, muito obrigada a todos. Muito obrigado, Celso. Muito obrigada, Beatriz. Celso, como diz o Bélio e bom Freud, humor maravilhoso. Como a gente precisa, né, de humor, né? Beatriz com uma doçura. E eu quero dizer o seguinte... que olhando daqui, é só um depoimento, rapidinho. É rapidinho, eu sou rápida. O meu inconsciente não é rápido, foi isso que eu pensei hoje. Eu olhando aqui, então eu me lembro que eu comecei a fazer análise em 1977, tinha gente que não era nem nascida aqui. E meus filhos pequenos, eu falava, gente, estou indo para análise. Tá, mamãe está indo para análise. Um dia meu filho com 3 anos me perguntou assim, mamãe, que cor é a sua análise? Falei, Jesus amado, o que que eu respondo? Aí eu respondi uma coisa que só hoje eu linkei aqui. Olha que inconsciente lento. Eu falei, a análise da mamãe é amarela. Gente, me emocionei agora.